Aí tem que ficar vendo o que eu não vi ainda. Aqui é fogo normal. Ali não tem nada, vamos subir de novo. Era pra cá. Aí... Às vezes o personagem não anda, né, velho? Pra onde vamos agora? Você só faz pergunta, né? Ao invés de ajudar, podia dar algumas respostas também. Ó, aqui eu já vim e já joguei a corda pra baixo. Aqui também. Pois é, eu tenho que ver como é que eu faço pra subir no negócio lá. Ó, é pra ir pra ali. Eu não tô vendo nenhuma alavanca, nenhum negócio. É, tem isso aqui, mas acho que foi por aqui que a gente veio, né? Daquela vez. Estamos de novo no mesmo local. Eu tenho que chegar lá com o Atreus para ele poder me dizer o que eu tenho que fazer, eu acho. Não, ali não tem nenhuma corda. Então vamos descer. Isso aqui tá me intrigando. Como é que eu vou destruir isso aqui? Não, o poder do Atreus também não vai. Pois é, eu tinha que dar um jeito de chegar lá por dentro. Mas não tem nenhuma Queria que a queda? mamãe estivesse aqui. Ó, eu subo aqui. Aí tá aqui embaixo de onde eu tô. É, todos os caminhos levam para esse centro. Vamos lá. Eu vou descobrir. Questão de tempo só. A gente vai chegar lá na frente e vamos esperar eles darem as dicas. Isso aqui também foi uma das coisas que caiu, não foi? Foi, mas eu não tenho interação nenhuma. Queria que a mamãe estivesse aqui. Oh, seria bom se eu pudesse abalar a corrente. Mas não consigo. Eu tenho que soltar a corda que tá nessa pedra aqui, ó. Pois é, mas como que eu vou subir aqui? Tá bom, vamos aqui de novo, porque de repente foi um dos lugares que eu não consegui fazer tudo, né? Queria que a mamãe estivesse aqui. Não veio também. A flecha do Atreus não dá nada, eu já testei. E ali eu não interajo, pelo menos até agora, né? Não, aqui nada. Ah, aquela porta ali, ó, pode ser que agora eu já consiga fazer alguma coisa. É, testando e vendo, né, galera? Ó, para as laterais você vê que não tem nada. Tá fechado.
Vamos voltar ali? Opa, peraí. Ah não, aqui eu já vim. Por onde? Tinha que ter uma luz mais forte aqui, né? Pra iluminar essas coisas. Não é melhor a gente procurar um jeito de subir? Tá, isso aqui leva uma corda lá em cima. Eu tinha que conseguir subir ali, né? Que foi o lugar que eu ainda não fui. Mas não faço ideia do como que eu vou subir ali. Foi o único lugar que eu ainda não fui. Bem que eu podia jogar o Atreus lá pra cima, né? Estamos perdidos? Não. Ó, toda essa parte aqui em cima eu não consegui chegar. É, ali eu vou, mas pra cá não. E aqui eu já investiguei mais de duas vezes, não tem passagem de lá pra cá. Eu vou ter que conseguir subir, tá exatamente em cima e atrás de mim. O alquimista vai me ajudar numa coisa pra você. Se for esperto, vai atrás dele. Será que isso aqui é o... Olha, o olho do Odin. Ali. Por onde? Boa pergunta. É por aquela ponte ali, eu já fui 1 milhão de vezes. Por que que eu olho aqui? Não, já peguei o baú já. Aqui eu já fui? Já, acabei de vir. Ah, não tem como, né? Vamos continuar. Vai indo. Talvez. É, tem sempre que ver se você deixou alguma coisa sem olhar, né? Não, ali também eu já fui, aqui também. Ali não tem saída. Você no máximo consegue olhar pro lado de lá. Não dá pra arremessar machado também. Deixa eu ver. Aqui até daria, mas... não vai ter benefício nenhum pra mim. Do outro lado eu já fui, vamos voltar pela ponte. Voltar olhando alguma coisa que eu não fiz ainda. Pra onde vamos agora? Não sei, você podia dar uma dica também, né? Já acharam aquele alquimista que eu falei? De novo você, cara. Aí tem uns vasos aqui que eu não quebrei. Vamos lá. Seguir subindo. A dica é ir pro alto. De novo, mesmo lugar. Eu tenho que soltar aquela pedra ali, mas como? É, não tentei ainda, né? Deixa eu tentar nessas laterais do lado de cá. Nada ainda.